para a data FIFA de outubro, dos jogos do dia 18 a 26 de outubro, contra a Austrália nos dias 23 e 26 na Cobank Stadium em Sydney. Gostaria de desejar aqui boa tarde ao presidente em exercício, Edinaldo Rodrigues, ao vice-presidente Fernando Sarney, secretário-geral Edu Zebini, diretores da CBF, membros da comissão técnica e todos os jornalistas que nos assistem. Antes da Pia convocar a seleção para esses dois jogos preparatórios, a coordenadora de seleções femininas, Duda Luizelli, vai dar alguns avisos. Certo, Duda? Ok. Bem, boa tarde a todos. Boa tarde ao presidente da CBF, Edinaldo Rodrigues, a todos os vice-presidentes e diretores aqui presentes. Bem, primeiro dizer que a gente começou a nossa rota Copa América, que é o nosso próximo grande desafio, com dois bons jogos contra a Argentina, né, vencendo os dois jogos de 3-1 e o outro de 4-1. E agora a gente passa para um desafio de uma das melhores equipes aí a nível mundial, né, 11ª no ranking mundial, que é a Austrália, em dois jogos, dias 23 e 26, em Sydney, e a gente espera aí repetir bons jogos para que o nosso caminho até a Copa América seja feito de cada vez, a gente consiga ver mais evolução na nossa seleção. Lembrando que também a gente vai ter, neste período de data FIFA, jogos da nossa seleção sub-20 contra o Paraguai, dois jogos, e a seleção sub-17 estará durante 24 dias em Pinheiral, fazendo os treinamentos, pensando também tanto as duas seleções de base nos sul-americanos que vão acontecer no próximo ano. Então agora a convocação com a Pia. Boa tarde, presidentes, e a todos. Aqui nós temos a lista: goleiras, Letícia Benfica, Karen Minas, Brasil, Lorena, Grêmio. Na defesa, Rafael Chanjum Dazum, Tainara, do Palmeiras, Érica, Corinthians, Antônia, Madrid CFF, Bruna, Santos, Tamires, do Corinthians, Thaís, Palmeiras, e Catrine, do Palmeiras. Meio-campistas, Júlia, Palmeiras, Ari, Palmeiras, Angelina, OL Range, Duda, do São Paulo, Caroline, Madrid CFF, Debinha, do North Carolina Courage, Adriana, do Corinthians. Atacantes, Giovanna, Levante, Nicole, Benfica, Jace, Madrid CFF, Beatriz, Wan Jingjong, e Marta do Orlando Pride. Algumas novas jogadoras, novamente, do que eu gosto. E dessa vez, os adversários serão o quarto melhor time do mundo, a Austrália. E eu estou muito ansiosa por uma excelente competição nos próximos dois jogos. Vamos iniciar agora as perguntas dos jornalistas. Primeira pergunta da Débora Gares, da TV Globo. Olá, Pia. Boa tarde para você, para todo mundo que está participando. Esses amistosos vão acontecer num dos países sede da próxima Copa do Mundo. E a gente imagina que as anfitriãs vão estar se preparando, certamente, para surpreender nesse Mundial, já que elas vão estar jogando em casa. Eu queria saber, enfrentar as australianas agora, na casa delas, na Austrália, vai ajudar, Pia, na tua opinião, a que a seleção já tenha um gosto, sinto gostinho, entendo o clima e as dificuldades que vai ter durante a disputa do Mundial? Obrigada. Yes, they
Sim, vão sediar a Copa do Mundo e, primeiro, vão se qualificar para a Copa América no ano que vem. Eu estou levando isso passo a passo. Não estou encarando nada como se tivesse garantido, mas também estamos nos planejando para o sucesso, e é por isso que nós estamos jogando contra o time anfitrião, a Austrália, que é um excelente time. E acho que com a nova treinadora vai ser interessante, com o novo treinador vai ser interessante ver como é que ele vai melhorar a seleção, o time. E vai ser uma boa mensagem nós passarmos Pergunta na forma Camila como nós jogamos Carelli, com relação à Austrália. Globo, CBN. Boa tarde, Pia. Boa tarde a todos e todas. Queria que você falasse um pouquinho, Pia, sobre esse ciclo de preparação que você começou já na partida contra a Argentina, para a Copa América e para a Copa do Mundo, mas a gente sabe que tem dois pontos, né? Um é a renovação, é a chegada de novas jogadoras, que você fez mais uma vez, e a outra é também ter um time entrosado, capaz de jogar junto algumas partidas, até a disputa dessas competições. Você coloca prazo para esses ciclos, até uma determinada data testar jogadoras, depois dessa data trabalhar mais um time especificamente, ou um grupo de jogadoras? Você tem essa definição desses ciclos, ou você pode testar até ali vésperas da Copa América? Obrigada. Bem, os meus olhos e os olhos do staff, de todo mundo, estão na Copa do Mundo, mas nós temos que também, como eu falei, andar passo a passo. É uma excelente oportunidade de jogar contra a Austrália, e nós também trouxemos novas jogadoras, o que significa que nós trocamos um pouco o estilo, porque o estilo do jogo não era bom o suficiente, porque a gente não chegou nas finais e nós queríamos ter um saído melhor. Então elas vão ter que fazer coisas diferentes. Eu espero que todo mundo consiga ver alguma diferença quando a gente fala do ataque em relação à defesa. Acho que a gente fez um ótimo trabalho, mas trazer novas jogadoras, acho que elas tenham a coragem de fazer a diferença, especialmente no ataque. Não existe uma data limite em que a gente vai decidir, tá, a gente vai chegar até aqui com o time. Sempre, cada convocação é muito importante e haverá mudanças provavelmente em todas elas para nós encontrarmos a melhor seleção para vencer o próximo jogo. Pergunta da Renata Mendonça, das Vibradoras. Oi, Pia, boa tarde. Queria te perguntar primeiro sobre a posição da lateral direita. É uma coisa que você falava antes da Olimpíada, que queria encontrar alguém para essa posição, um nome mais jovem. A gente viu a Bruninha atuando contra a Argentina, a Antônia, que é zagueira, mas jogou bem de lateral, mas eu queria entender se você ainda pensa em uma jogadora que precise fazer duas funções para atuar na lateral direita. Você teve nas finais do Brasileiro, em que duas laterais direitas foram muito bem, a Bruna Caldeirão do Palmeiras e a Catiúcia do Corinthians. Então eu queria entender se essas jogadoras, sei que você não fala de nomes, mas o que você pensa para essa posição? Porque essas jogadoras, em teoria, têm rendido bastante, talvez mereceriam uma chance. E a dúvida também sobre o amistoso contra a Austrália, o que você acha que você vai poder testar nesse amistoso que não deu para testar contra a Argentina, por ser um adversário um pouquinho mais fraco, né, em comparação com a Austrália? Em relação à lateral esquerda, Eu vou estender para a defesa, porque não se trata apenas de uma jogadora ou uma posição, se trata de termos um time coeso em toda a defesa, fazendo a coisa certa no momento certo. E não se trata só também do ataque contra a Argentina. Nós podemos dizer como é que eles são bons na zaga, mas na verdade, tem mais a ver com as personalidades do ataque. E nesse país, nós temos muitas personalidades de ataque na zaga. E nós temos que ser realistas. Na Austrália, nós vamos ter... Elas vão ser jogadoras que atacam, vão para cima e vão nessa combinação de um para um. E a gente tem que estar organizado. São jogadoras difíceis
E é por isso que nós mudamos um pouco, nós tentamos jogadores diferentes, e eu não acho que nós temos uma resposta em correlação ao jogo da Austrália ainda, mas teremos uma melhor ideia de quem é que vai concorrer com relação a essa posição, a esquerda e a direita. Então, em relação à Austrália, tá, acho que vai ser muito diferente. É uma viagem longa, e eu acho que nós vamos ter que ter muito cuidado no primeiro o jogo, especialmente com relação ao fuso horário, jet lag, e no fim das contas, se nós formos um time coeso, se nós formos um time compacto, e isso tanto na defesa quanto no ataque, eu acho que vai ser uma ótima oportunidade de ver quão boas nós somos, e certamente nós vamos defender mais contra a Austrália. E certamente eles são o quarto melhor time do mundo, como pergunta a gente sabe. Da Tainá Fiore, da TNT Esportes. Boa tarde a todos, boa tarde, Pia. Bom, eu queria falar um pouco exclusivamente sobre as atacantes da seleção brasileira. É, a gente tem alguns nomes bastante novos, como a Gil Queiroz, a Nicole, e todas essas atletas, tanto as do meio de campo como as do ataque, apresentam grande velocidade. É, jogam nos seus clubes assim e tudo mais. Eu gostaria de saber se esse é um novo estilo da seleção brasileira de tentar aplicar mais velocidade dentro de campo, principalmente ali no ataque. E também gostaria de falar um pouquinho sobre esses nomes aí como Marta, Debinha, que já estão há mais tempo na seleção brasileira. O quão importante você acha que elas são para esses jogos importante de peso contra a Austrália, que, como você disse, é uma das melhores seleções que a gente tem atualmente, como elas ajudam na liderança dentro de campo e na organização. Obrigada. Bom, Marta e Debinha, excelentes jogadoras, fizeram excelentes coisas por esse país e por essa seleção, e é claro que elas merecem todo o nosso respeito. Se eu fosse a treinadora da Austrália, eu respeitaria muito essas jogadoras, porque elas têm muita experiência e ela é contagiosa, essa experiência delas. E elas têm personalidades de ataque também. Falando então sobre o ataque, eu estou muito feliz de você ter mencionado a velocidade de jogo. Nós tentamos chegar ao terço de ataque mais rápido. Isso significa que, por outro lado, a gente não mantém a posição tanto tempo quanto a gente fazia antes. Então, é meio que um equilíbrio aí. E eu acho que é muito interessante, porque se você quer vencer como time, você precisa fazer ambas as coisas. A velocidade de jogo, não só jogar rápido ou correr rápido, mas também pensar rápido. Então, eu espero que nós vamos ver a bola mais frequentemente na pequena área, que a gente também marque mais gols. Pergunta da Cíntia Barlen, do GE.com. Oi, Pia. Com a sua vasta experiência que você tem no mercado americano, na seleção americana, eu queria perguntar sobre as denúncias de assédio que ocorreram recentemente na Liga Americana contra Paul Riley e as medidas tomadas pela NWSL. E também queria te perguntar, as jogadoras atualmente têm tido mais respaldo para fazer essas denúncias? É um momento que se vislumbra de esperança até para o esporte feminino em geral, de elas terem coragem de se manifestar? Obrigada. Olha, coragem é importante. É importante em diversos aspectos. E eu fico muito triste de ver que nós temos que contar todas as histórias. Todas as histórias são importantes. O fato de que elas têm a coragem de falar, de denunciar, é importante. Espero que no futuro, quando todo mundo respeitar não só o futebol feminino, mas respeitar as mulheres como um todo, eu acho que aí sim nós vamos ter um mundo melhor. Então, é muita coragem, sim. Isso com certeza. Pergunta do Flávio Souza, do torcedores.com. Boa tarde, Pia. Boa tarde a todos. Pia, minha dúvida seria referente ao foco na preparação com a Austrália, utilizando o que o Brasil apresentou nos Jogos Olímpicos. Eu lembro que durante os treinos, somente o trabalho em Portland, as jogadoras comentaram que o foco era muito em arrumar a parte defensiva, já que o ataque conseguia ter uma certa qualidade.
a escolha pela Austrália como adversário agora nessa data FIFA é justamente pensando nesse foco de um trabalho defensivo para trazer já uma espinha dorsal, já a gente tem alguma novidade em relação à parte tática, algum tipo de formação? Obrigado. Well, Bem, primeiro, nós tivemos a oportunidade de jogar contra a Austrália, acho que é excelente, porque são um excelente adversário e tem a ver tanto com a defesa quanto o ataque, porque no fim das contas você só pode defender. Primeiro, isso é chato, é entediante. Em segundo lugar, o futebol trata de defesa e ataque, tudo que acontece nesse meio tempo. Acho que com algumas dessas excelentes jogadoras que a Austrália tem, vai ser ótimo nós focarmos a defesa, mas também vai ser inteligente nós conseguirmos ultrapassar as linhas do time adversário e o meio de campo deles. E uma coisa, para nós termos sucesso, é nós conseguirmos jogar contra diferentes tipos de adversário. Jogar contra a Argentina e a Austrália, e no futuro eu espero que nós tenhamos outros tipos de adversário, porque isso vai tornar a seleção mais forte, tanto mentalmente, quanto também em termos de como é que nós vamos jogar e criar flexibilidade no jogo. Pergunta da Amanda Porfírio, do Fute das Minas. Oi, Pia, boa tarde. Então, mais uma vez, temos nomes novos, né, na convocação. E nos dois últimos amistosos, as estreantes, né, e as mais jovens, elas entraram e desempenharam um bom papel dentro de campo. E eu queria que você falasse um pouquinho para a gente, né, que tanto projeta uma nova geração da seleção brasileira, o quanto isso já é positivo para essa nova geração, para essa renovação da seleção brasileira que a gente tanto fala. Obrigada. É ótimo termos novas jogadoras e é necessário termos novas jogadoras também. Muitas coisas acontecem quando você muda a atmosfera e quando você muda a dinâmica de um grupo. Mas as jogadoras mais jovens, elas, você tem uma chance. Se você joga bem, se você treina muito, se você tem a coragem, se você é ousada e etc., se você joga bem, talvez você tenha a chance de jogar na seleção e o mundo se abre para você. Então, se você tem jogadoras jovens que vão ter sucesso, isso vai atrair muitas outras coisas. E como eu falei antes, nós precisamos de novos olhos, novos óculos, novas perspectivas e precisamos encontrar novas jogadoras para construir um time novo e mais coeso. Pergunta da Fernanda Zalk, mandou Olimpíada Todo Dia. Oi, Pia, boa tarde. Depois de um ciclo complicado, né, para vocês, no último, sem muitos jogos, com pandemia, agora a gente já começa um novo ciclo com duas datas FIFA, jogando contra a Austrália, uma grande seleção. Eu queria saber o quanto isso é importante, já ter um ciclo mais cheio desde o começo, para que você possa pensar na seleção, testar novas peças, e se isso vai ser um diferencial, você acha, para esse próximo ciclo. Obrigada. Eu estou super empolgada com esse novo ciclo e o que vai acontecer esse ano, mas também no ano que vem. E é importante jogar e jogar nas partidas. E tem sido difícil, porque nós não tivemos partidas suficientes depois dos Jogos Olímpicos. Por exemplo, a Suécia. Mas agora é uma nova era, nós temos a chance de jogar dois novos jogos e se nós nos planejarmos bem, como eu falei, você se planeja para o sucesso, não só para o que está acontecendo hoje, mas você tem uma ideia do que vai acontecer nas próximas datas FIFA, e eu fico muito empolgada a olhar para a agenda. Acho que nós temos ótimos jogos aí pela última frente. Última pergunta do Alan Caldas, do GE.com. Boa tarde, Pia. Boa tarde para todas e todos. Pia, eu gostaria de perguntar sobre uma jogadora que está presente novamente na lista, que é a Nicole. Ela é uma atacante de área, de força, de presença na área. É um estilo de atacante que nós não vimos muito antes das Olimpíadas e também na lista para as Olimpíadas. Isso, a presença dela significa que você está pensando nessa alternativa de ter na seleção uma jogadora mais próxima do gol, mais o que se chama de atacante de área mesmo, né, que seria o caso da Nicole pelo estilo e característica dela, e também gostaria de saber se você enxerga a possibilidade, por exemplo, de jogar Nicole, Bia Zanerato e Debinha juntas no ataque. Obrigado.
Eu considero muitas coisas e não vamos esquecer da Marta, né? A gente pode ter aí algumas excelentes oportunidades. E é muito bom você ter mencionado isso, porque agora eu acho que nós vamos... O que eu acho que é interessante é que as jogadoras brasileiras, elas saíram da reserva e fizeram a diferença. Não são só as 11 mais que iniciam o jogo, mas também as 11 que finalizam o jogo. É por isso que a gente tem tantas jogadoras excelentes na reserva. E falando da Nicole, eu acho que a maior diferença é o fato de que ela é mais preparada fisicamente e ela ainda tem um longo caminho pela frente. Se você tem jogadoras que podem realizar ações com mais frequência, mudar de velocidade e descansar um pouco, mas aí você pode mudar de velocidade de novo, especialmente para uma atacante, aí você tem uma ótima oportunidade de jogar vários jogos. Eu tenho que enfatizar que o estilo de ataque e as jogadoras que a gente tem no ataque, eu acho que nós vamos criar muitas oportunidades, muitas chances e marcar ótimos gols. Obrigada, Pia. Obrigada, Duda. E obrigada a todos os jornalistas que participaram.